Opa, galera, tudo bem? Meu nome é Tarcísio, sou da New Look Time. Hoje eu estou com esse modelo da G-Shock, olha que bacana, todo branco, bem estiloso. É o modelo mais fashion da linha da G-Shock, né? Olha só a iluminação, eu vou pressionar aqui, que bacana. Ele tem uma luz meio azulzinha, meio violeta, muito bacana, eu gostei, legal, é um azul, né? É que como tá claro o ambiente, não dá para visualizar bem, mas ele é um azul. E é um relógio bem completo. A linha da G-Shock, esse modelo é o G8900. A referência completa é G8900A-7DR. A linha da G-Shock, né, é bem completa nos quesitos das funções. Esse relógio em especial, ele tem bip hora cheia, calendário digital completo, com dia do mês, dia da semana. Ele é programável até 2099 o ano, se não me falha a memória. Ele é automático já o calendário, ok? O cronógrafo é progressivo e ele tem o cronógrafo regressivo também. Ó, note aqui na parte posterior do relógio, a tampa dele é toda parafusada e a resistência à água é de 20 ATMs, até 200 metros. É um relógio que resiste esses 200 metros, tá? Mas eu não sei se você vai conseguir chegar, mergulhar tudo isso. Mas pode ficar sossegado. Só não pressionar os botões debaixo da água. Qualquer botão que você pressionar debaixo d'água pode ocasionar a infiltração de água, ok? Apesar dos 200 metros. Bom, é um relógio já tamanho extra grande, olha a iluminação. Você vê aí, é um meio azulzinho, né? A medida dele é em torno de 52 milímetros, então é um relógio já extra grande. Eu vou colocar no pulso logo mais para vocês verem que ele preenche bem o pulso, ok? Esse relógio, ele também tem a pulseira de resina branca. Ela tem um acabamento meio brilhoso, é tipo um verniz. E a fivela dele é de aço, tanto quanto a tampa posterior, né? São de aço. A caixa e a pulseira são de resina. Ele tem esse acabamento brilhoso, muito legal. Olha no pulso aí. Você vê que ele preenche bem o pulso, ok? Ele tem um tamanho aí já de extra grande, em torno de 52 mm, como eu havia dito. As medidas do mostrador são em torno de 32 mm. E a espessura dele é mais ou menos 16 milímetros. As medidas precisas estão lá no site. Ele é um pouco espesso, né? Você veja, é por conta da caixa de resina, né? E também as proteções extras que ele tem no design dele, deixa o relógio um pouco maior. Então é um relógio bem robusto. Eu gostei bastante. A G-Shock, ele é excelente. Eu gosto muito dos relógios da G-Shock porque eles são muito resistentes. E esse modelo em especial, todo branco, eu acho muito bacana, tá bem na moda, é um modelo fashion. Ele tem esse detalhe aí do vidro que fica um pouco espelhado quando você olha meio de lado, porque o mostrador, ele é prateado e a lateral do mostrador também é prateada. Então dá um destaque bem moderno no relógio, ok? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se precisar de mais alguma informação, entre em contato com a nossa equipe. Muito obrigado e até a próxima. Tchau!